Fala aí, galera, beleza? Eu sou o Kaká Barros e hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês, né, fazer um review aqui completo dessa belezura aqui, ó. Essa guitarra que é uma SGT LA Standard, né? A lespa da SGT aqui, maravilhosa. E, bom, vocês já conferiram aí uma sonzeira com ela no começo do vídeo, né? Então eu vou falar algumas coisas aqui sobre ela, as peças, madeira e tudo mais. E a gente vai conferir um som também. Mas antes disso, eu convido a você primeiramente a se inscrever no canal, tá? Deixa seu like aí, muito bem-vindo se você por acaso é novo aqui, fica à vontade aí nos comentários. E também te convido a conhecer a minha plataforma, Academia do Super Guitarrista, tá? Onde tem aí os meus cursos, todo o material disponível para você evoluir na guitarra por um preço maravilhoso que eu tenho certeza que você vai curtir. Beleza? Material de qualidade, conteúdo top aí. Inclusive, lancei recentemente um pack de licks chamado Super Licks, que, mano, tá muito barato e é muito legal, tá? Então, ó, tem link aqui na descrição, fica à vontade aí e vamos estudar, vamos evoluir. Beleza? Então, agora falando aqui, né, dessa belezura aqui, antes da gente conferir o som dela, essa é o modelo, né, Les Paul da SGT, que é muito bonita, né, uma Les Paul tradicional. Tem esse desenho aqui do headstock da SGT, que é muito bonito também. Deixa eu ver se eu consigo focar aqui, ó. Bom, acho que focou. Se não focou, eu jogo mais uma foto aí, né? Aí a gente tem aqui o braço, né? Vamos falar agora das madeiras. Ela é... tanto o braço quanto o corpo são em mogno, tá? Aí o top dela é em imbuia, né? Inclusive a pintura dela aqui é uma cor natural, né? Imbuia natural, segundo está no site da SGT. Muito bonita, né? Essa cor de madeira bem viva, assim, bem escura. Tem aqui do lado, né, a escala dela é de Bolivian Rosewood, né? E aqui do lado ela tem os frisos, ó, de maple. Então é bem bonito, né? Dos dois lados aqui tem esses frisos de maple, certo? De madeira, acho que é isso. Ela tem o Tone Chambers, né? Que é para dar uma aliviada no peso, porque o mogno é um tanto quanto pesado, mas aí ela tem o Tone Chambers para dar uma aliviada. E é realmente, não é uma guitarra leve, mas também não é a Les Paul mais pesada que eu já toquei. Só que isso tudo compensa no timbre, né, que é sonzão. E aí nós temos aqui as ferragens todas Gotô, né? Essa aqui é a SG381, se eu não me engano, modelo da Gotô, né? As tarraxas douradas, né? Ferragens douradas, ponte Gotô também. Os captadores são de Marzio, tá? Então a gente tem aqui na ponte o AT1, que é o Signature do Andy Timmons, e no braço temos o PAF36, né? São os mesmos captadores da minha M1, tá bom? Temos aqui os knobs, né? Quatro knobs aqui para controlar e tal, os volumes, né, e a tonalidade. Chave seletora de três posições, a roldaninha aqui também dourada, né, para encaixar a correia. Aqui atrás tem aqui as tampinhas, né, aqui da chave seletora e aqui da parte elétrica, né. E acredito que é isso, beleza? Guitarra linda, maravilhosa. Essa aqui tá no estoque de pronta entrega, disponível lá no site da SGT. Então, se você tiver interesse, quiser já levar para casa essa belezura aqui, é só você ir no site da SGT, que inclusive tá aqui na descrição, tá bom? E aí você vai virar o proprietário feliz dessa guitarra aqui, beleza? Então é isso, agora vamos conferir aí uma sonzeira, né? Eu vou passar aqui por vários timbres, tá bom? Eu vou mostrar aqui o som clean. Aí eu vou colocar um clean com uma modulação, né? Um chorus e tal. Depois eu vou para um overdrive, aí um crunch e depois um distortion, tá? Eu vou deixar todos os efeitos sem delay e reverb para conseguir sentir mais o timbre da guitarra, né? Aliás, sem delay, sem reverb. E o clean mesmo, ele tá até sem compressor, tá bom? Para você sentir mesmo o som dela como é aí, natural. Tudo bem? Então é isso aí, bora conferir essa sonzeira. Espero que vocês gostem, mas essa guitarra é animal. Então, vamos lá.
Show, galera! Então essa foi a SGT LA Standard, que você encontra no site da SGT. Inclusive você pode encomendar a sua própria SGT também, é só entrar em contato com eles. Você tem aí as redes sociais, Instagram, estão disponíveis no WhatsApp também. O pessoal da SGT, eu já sou artista da SGT, acho que já tem bem uns 4 anos, mais ou menos, e tamo junto sempre, beleza? Então é isso aí, grande abraço, a gente se vê nos próximos vídeos e tamo junto. Valeu! Whoa.